trabalhar 6 meses e vou, ó, mochilão nas costas, bem. Oh, bonitão, só passeando. França, Itália, Roma. Pessoalzinha, minha prima. Da família. É bonito, né? Tem bolo de cenoura. Tem brasileiro demais. É, brasileirada aqui que nem gremlins. Are you crazy, you fucking... Ah, você joga água, nasce mais uns 300. Isso aqui é um kettle. Micro-onda. Isso aqui é um George Foreman. Original. She doesn't speak a word of English. Don't worry, she'll pick it up very quickly. If you don't do good work, you're out. Daddy boy! Yeah. Escolhi um lance aí pra vocês. Visto pra vocês dois, por 5 mil pounds. Vocês podem entrar e sair do país a hora que vocês quiserem. Nosso passaporte aí. Tá bonitona, hein? Oi, amor. Nossa, tô morrendo de saudade. Isso aqui eu trouxe pra você guardar de recordação dessa cidade maravilhosa que é Londres. Caramba, você viu isso? Tem gente maluca nesse mundo. O Pessuda tá aqui nessa merda dessa cidade, viu? É, viver esse dia tem que ficar em Gonzaga. Secretária de dentista? É uma puta profissão. Eu quero o visto do passaporte. Segunda-feira, se essa porra não tiver na minha mão, a casa vai cair. Vai arrebentar a boca do balão. E o meu sangue ferve por você. Tamo junto e misturado. Contei o que acontecia aqui, ó. Tô junto de você.